Fala pessoal, Eu sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, já sabe. Inscreva-se no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo aí, reassista esse vídeo aí para pegar mais ideias após o... acompanhar o pregão. E pegue esse material gratuito na descrição do vídeo para você estar tá estudando. Inscreva-se no canal para poder assistir os vídeos principais e vamos pro vídeo aí é, outra coisa é, aqui tem a, a, na descrição do vídeo tem a Nova Futuro Investimentos para você abrir conta a galera tava perguntando aí de, de valores x que onde investir como investir tem a carteira recomendada aqui é, só você ter conta na no Nova Futuro é gratuito você consegue investir com um clique é super seguro a carteira é campeã e todo todo ano campeã de de, de rendimentos, então é tudo feito por pessoas compromissadas ali dentro da corretora, seguro total. Né? Então você consegue fazer seu trade ali só com um clique, tá? não precisa nem ser trade, só investindo. Infelizmente a gente não fala muito de ações e tal, só opera ali para vocês algumas ações tá? sem sem ficar muito em cima ali de só bater em ações. Tá? A gente fala mais de, de mercado, de movimento, etc e tal. De vez que eu dou uma pincelada em investimentos e tudo mais, mas sem dar recomendações. Simplesmente é, é o, a prática que a gente faz ali e só. Outra coisa, pessoal. É, a, o pessoal tá, tá vendo o presencial aí. É, o mercado, aqui tá meio friozinho, sabe? Tá meio fresquinho. E aí só ficar atento a isso aí, tá? Tá fresquinho. É, traga seu computador, traga sua extensão, essas coisas Desculpa, né? A gente fala sempre do presencial E quando eu abro as inscrições, como era um presencial estilo diferenciado esse aqui é Select, ele é selecionado Eu, eu já, já praticamente logo na abertura a gente meio que encerrou as vagas ali, né? Já acabou, deixei, a gente tentou um pouquinho, abrir um pouquinho mais é, consegui um pouquinho mais de vagas ali até que a gente consegue dar uma apertadinha aqui ali, mas é. é o, o espaço é restrito pra gente, tá pessoal? Dessa vez aí é, é. Não tem como fazer aquele negócio. né Tem que ser um negócio bem, bem certinho, bem criterioso. Tá? Pra, pra dar tudo legal. passar aí tudo do jeito que a gente merece. Então vai ser um treinamento bem legal, bem gostoso. Venham tranquilos, venham na paz. Que vocês vão aprender bastante. Eu Passei umas estratégias aí, pessoal. O pessoal já tá fazendo na sala aí uns quentão, seiscentão. Nunca tinha, tinham feito essa grana. É normal, tá pessoal? Depois que a gente aprende alguma coisinha, a gente consegue fazer graninha. Vocês que estão começando do zero aí, estão né? AD. É, e aprenderam, pegaram essas estratégias. É normal que, que a gente, depois que aprende um detalhe, modifica alguma coisinha ali no, no operacional. E principalmente a gente mostrando para vocês ali no, no decorrer do dia alguns stops algum ganho etc e tal vocês consigam se desenvolver mais rápido é, na prática né é bom que aprende e observa na prática as coisas então vamos aqui ao, ao gráfico aqui ver como que foi hoje tá o mercado abriu aqui numa ele deu uma porrada de alta já dando o trade da compra aqui bem nesse ponto aqui ó ele deu esse, essa compra Aí aqui você já tinha uma venda, um stop aqui ou uma ou se depois desse teste aqui você podia arriscar o um rompimento de topo que uma compra tem esse ponto aqui, tá? Então de cara que o mercado o pessoal às vezes fica com medo de fazer a venda, né? Ele deu a compra e deu a venda e aí não rompeu, não rompeu a gente fez a compra, tá? Segurou um pouco para tentar buscar até o topo, saiu na metade. Aqui a gente tinha uma venda legal. Logo nesse meio aqui, ó nesse ponto que ele testou linha de tendência aqui, ó. A gente tinha nesse topo aqui, ó, uma venda interessante. Tá? era só fazer a venda ali e vir buscar com ele, fazer um parcial aqui, tá? Não deixava mais ele ele voltar, tá? Segurou quem segurou, pegou esse rompimento aqui, a gente pegou tudo, tá? Logo após isso aqui, quando a gente fechou a sala, tinha essa possibilidade dele fazer o rompimento, voltar aqui, eu até desenhei aqui, né, onde ele ia, poderia voltar a trabalhar. Se ele passasse desse ponto aqui, a gente ia fazer a, a venda. Senão, ele voltaria naquele meio. E aí, deu os trades aqui legais nesses pontos. Subiu forte, né? Ele ficou lá bastante tempo parado. Aí, deu notícia lá do Fed lá. Ele subiu. Não deu, não foi notícia do Fed. Não notícia do Fed foi aqui, ó. Desculpa, notícia do Fed foi aqui. Ele deu uma porrada de alta lá. Esse aqui só foi o pullback. Tá, notícia do Fed foi essa porradona aqui. Aí, depois ele simplesmente rompeu voltou deu entrada no mesmo ponto anterior aqui tá parcial lá no, no ponto é ou você pode entrar comprado né nesse ponto aqui você poderia entrar comprado tá para vir novamente aqui stop tava barato ou no rompimento você entrava lá e mais uma vez não rompendo naquele ponto você tem um stop barato só usa as extremidades a seu favor teu trade o para você pegar tá é assim que, que faz trade. E quando ele bateu os nossos alvos, né? A gente tinha uns alvos aqui para baixo que eu tinha passado pessoal. É, eu queria que ele viesse até um pouco mais. Ele, ele ultrapassou nossos alvos, tá certo? Aqui que ele passou dos nossos alvos um pouco. Né? Ele veio aqui nesse ponto e passou um pouco dos nossos alvos. Aí reverteu a operação, dava, daria até para fazer esse trade da volta aqui, buscando esse fundinho aqui, tá? Esse, buscando essa região aqui. Aí depois ele lateralizou, legal. Hoje é super quarta, né? É quando teve o, as 3 horas da tarde o FED e 6 horas da tarde os juros do Brasil, né? A hora que ele deu essa pancada dos juros do Brasil. O que a gente pode ter para esse mercado para amanhã? Para amanhã é o seguinte, pessoal, mercado aqui ele pode chegar aqui e trabalhar aqui ó, nesse ponto aqui. E cair bastante aqui tá cair bastante trabalhar aqui um pouco aqui e continuar caindo tá pode fazer isso aí se ele respeitar a linha de tendência ele ainda pode fazer o seguinte aqui ó voltar e ficar consolidado aqui ó testar esse ponto trabalhar aqui nessa região lateralizar aqui tá lateralizar aqui ficar consolidado nessa região aqui pode trabalhar consolidado nessa região tá rompendo este ponto aqui se ele chegar nesse ponto aqui, começar a oscilar aqui, a gente volta com ele nessa região aqui, tá? E aí a gente vê se rompe tendência ou se ele vai ficar trabalhando aqui nessa consolidação, tá? Então a gente vai ficar bem atento a esses movimentos aí. Aqui essa subida que é bem, é bem contra assim, né? Ele está contra o o movimento pullback, então ele sobe meio, pode subir meio nessa cadênciazinha assim. Tá, ele vem, só pode subir nessa cadência. A gente vai ficar aguardando isso aí. Ou ele faz os movimentos grandes. Ou ele faz esses movimentos grandes aqui, ó. E trabalha dessa forma aqui, ó. Ele trabalha dessa forma aqui. Tá? Então, isso aí que pode. Depende do mercado que ele for fazer aqui. Que a gente vai pegar ele. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, ele abriu nesse ponto aqui. Tá? Abriu nesse ponto aqui. Deu uma testadinha para cima e derreteu para baixo. A gente pegou uma venda aqui, tá? Segurei a galera até o alvo final, tá? Quem estava na sala aí, ó, conseguiu aproveitar esse trade inteiro. A gente fez uma parcial, uma venda, uma parcial aqui, zerou posição aqui. Após esse movimento, tá? Era uma comprinha parcial no fundo, tá? E ele começou a fazer bastante consolidação onde, onde se você segue técnicas aqui e não espera e uh, operar com, conforme está mostrando aqui atrás a, a consolidação Você acaba tomando uns stops aqui, tá? porque ele vai e volta muito rápido Se você andar normal, pega um trade só, você faz um trade legal, tem paciência tá? Faz uma venda e você estopa lá no ponto certo, você faz um trade legal Se você tem mais fazer muito trade aqui, tentando pegar scalps curtos, às vezes você toma muito stop aqui nessa região Tá? após é, ele sair dessa opera, desse, dessa situação aqui teve uma venda tá vendeu rompeu o fundo confirmou a venda confirmou alvos tá primeiro o alvo aí ele foi embora depois que ele fez isso aqui à tarde o que, que a gente teve tá depois ele deu foi embora a gente pegou toda segurou a venda quem segurou aqui na sala antes do hora que era meio dia aqui que a gente estava saindo da sala a gente segurou essa venda passando esses esses um ponto aqui e outro ponto aqui ó e ele tinha um ponto mais para pegar que era o 50000 né? Aqui ó, que eu foi aqui. Ele ficou um ponto de pegar o 000 né? E aí ele voltou tudo né? Aí ele voltou tudo nesse ponto aqui. A gente tava lá no Instagram conversando com o pessoal. E aí teve essa compra maravilhosa né? Você podia pegar a compra aqui, uma parcial aqui, e deixar o pau quebrar aqui com alvo lá no, no 86 né? Ele foi lá e bateu 86. E amanhã? O que, que a gente tem aqui para esse preço amanhã? Amanhã é o seguinte: estamos dentro do de mar, de uma, de uma região de disputa aqui. Tá? Esse preço ele pode chegar aqui, trabalhar aqui mais uma vez e vir buscar esse ponto. E ficar trabalhando aqui nessa região. Tá? Trabalhar nessa região ele pode fazer isso aqui. Ó, tá? Ele pode fazer isso aqui. Tá? Ficar de lado aqui. Ele pode fazer isso aqui trabalhar aqui, tá? trabalhar aqui, voltar, ficar nesse ponto aqui, tá? ao contrário, né? fazer o um movimento contrário. ele pode fazer assim, ó, também aqui, ó. trabalha aqui, volta, trabalha aqui, e aí ele pode continuar fazendo isso aqui, ó. se ele continuar rompendo aqui, ele vem direto aqui, fica um tempão aqui, tá? podendo voltar no fundo. Talvez volte no fundo ou fica nesse fundo aqui, se ele for direcional. Tá? Se ele for direcional, ele faz isso. Se ele chegar a romper topos, porque agora é indecisão total aí, né? Aí, se ele romper esse topo, a gente vem buscar essa região. Se ele passar esse ponto acima, a gente continua a tendência. Se ele só testar aqui, a gente ainda pode voltar aqui, segurar um pouco aqui, romper, voltar em cima dessa linha. Tá, se ele abrir às vezes com gap de alta que pode, pode ser que vai que ele a, abre com gap de alta aqui não ultrapasse esse ponto ele pode trabalhar dentro dessa consolidação e trabalhar aqui né ele pode ficar aqui também tá trabalhando dentro dessa consolidação aqui tá? e trabalhando nessa região então, a gente vai aguardar isso aí passou desse ponto a gente continua na tendência ficou nessa região a gente vai trabalhar consolidado Tá, e se ele for direto aqui, dependendo dos pontos, a gente só vai seguindo a tendência e indo com ele. Tá, tem, de acordo com o mercado apresentar aqui, a gente vai fazer grana. Amanhã é um dia um pouco mais complicadinho, só que fácil, a partir desses pontos aqui, é, é fácil tomar a decisão. A partir desses pontos aqui, a gente consegue tomar a decisão e fazer dinheiro bem legal. Tá bom, pessoal? É isso aí, tamo junto. Segue aí o EAD, www.shaketradesoficial.com.br. Você entra no EAD, segue com a gente. Galera, hoje foi legal, eu vi lá os resultados que vocês mandaram para mim. E é isso aí, quiser mandar as coisas para mim, só mandar aí. Tamo junto. Obrigado por assistir o vídeo e até amanhã, pessoal. Valeu.